Aumente a sua autoestima todos os dias. Meu Deus, Yasmin, será que isso é possível? Será que tem como? Deixa eu te contar uma coisa. O desenvolvimento da sua autoestima, ele começa quando você decide se preocupar mais em ser gentil com você, se amar, se cuidar, se valorizar e se fazer prioridade, que é o que eu sempre falo todos os dias. Se você me segue lá no Instagram, você já sabe. E quando você conhece os seus valores e vive em equilíbrio, em harmonia com isso, você vai levar a sua autoestima para um outro patamar. Você começa a fazer coisas positivas todos os dias, isso aumenta a sua autoestima e você, pouco a pouco, degrau por degrau, aumenta a sua autoconfiança com doses diárias de atitudes que fazem você se tornar e se fazer prioridade todos os dias, porque é isso que você merece. Hoje, nesse dia aqui que eu tô falando com você, que você tá me vendo aqui nesse vídeo, eu vou te falar ações diárias que você pode fazer aí na sua casa, aí do lado daí, pra melhorar a sua autoestima nesse momento. Vamos? Mas antes, deixa eu me apresentar pra você. Meu nome é Yasmin Lopes, eu empodero o diálogo interno, relacionamento interior de mulheres. Muito prazer, eu tenho muita honra de estar aqui com você nesse dia de hoje. Tô muito animada hoje, gente. Hoje eu vou te dar 5 passos para aumentar a sua autoestima todos os dias. Every day, everybody, todos os dias. Então vamos lá. Cuide do seu corpo e cuide da sua mente. Se você quer se amar, você precisa começar a se tratar com amor e principalmente respeito também, apoio. Cuidar do seu corpo também é importante, porque ele é o templo que habita o seu espírito. Então se alimenta com coisas mais saudáveis, que fornecem ao seu corpo nutrientes que ele precisa. Não pensa só nas calorias, tá bom? Por favor. Pensa também na qualidade das coisas que você coma. Durma bem e durma por tempo suficiente. Você não precisa acordar às 5 horas da manhã todo dia para ser mais produtiva. Você precisa pensar o que você faz ao longo do seu dia. Se aquelas tarefas, elas fazem sentido para a direção dos sonhos, das metas que você quer. Entende? Não necessariamente você precisa dormir menos para isso, porque isso acaba com a qualidade de vida. Aproveite também tempo de qualidade com as pessoas que são importantes para você. Passe tempo com essas pessoas, converse, olhe nos olhos dessa pessoa. Cuidar do seu corpo, da sua mente, desse tempo de prioridade com essas pessoas é muito importante. Todos os dias, se você me segue lá no Instagram, você sabe também, eu pergunto lá, você já se fez prioridade hoje? Você já fez algo por você no dia de hoje, pelo seu corpo, pela sua mente, pelo seu tempo que o seu espírito habita? Um outro passo diário para você fazer todos os dias e aumentar a sua autoestima é sorrir. Quando você tá franzindo a testa, quando você tá com cara de nada, com cara feia, você tá enviando sinais ao seu cérebro de que você tá infeliz, de que tem alguma coisa que não tá bem. Sorrir faz o oposto. Sorrir ajuda a elevar o seu humor e diminuir o seu estresse. Então, mesmo se as coisas não estão tão maravilhosas, tão bombardeio de coisa boa no seu dia, sorria um pouco, sabe? Olha pra aquela pessoa e dê um sorriso pra ela. Sorri! Quando você tá franzindo a testa, com cara de pedra, com cara de nada, você tá enviando sinais ao seu cérebro de que as coisas não estão bem. Só que quando você sorri, você envia o sinal oposto. Isso ajuda a elevar o seu humor e diminuir o seu estresse. E mesmo que você não se sinta feliz, sorrir pode mudar isso e melhorar a perspectiva, o ângulo, o óculos, de como você enxerga as coisas, sabe? Você vê de maneira mais positiva, gerar mais conexão com as pessoas que vão fazer parte daquele seu dia. Mesmo que seja o atendente do posto de gasolina, o motorista do ônibus, enfim, as pessoas que passarem por você nesse dia. Se apresentar de um jeito positivo faz com que você se sinta melhor sobre a sua aparência. E isso pode contribuir para a sua autoestima no geral. Quando você usa roupas que fazem você se sentir bem, você se ergue, você tem uma postura melhor, você se projeta uma imagem positiva para o mundo, escolhe roupas e estilos que mostrem a sua personalidade. Eu tenho uma amiga que ela é consultora de moda e estilo também, e ela sempre fala que a nossa imagem, ela comunica, né? A nossa imagem, a nossa roupa, o jeito que a gente, né, se porta, ele comunica, ele fala, ele passa uma mensagem também, sabe? A gente não precisa abrir a boca pra passar uma mensagem. Próximo passo, então,
para a sua autoestima diária é cresça a sua competência. A gente baseia nossa autoconfiança em grande parte no quanto a gente é bom e quanto a gente está certo em coisas, geralmente. Quando você sente que as suas habilidades estão faltando, que você está desenvolvendo uma área específica ainda, isso pode afetar a sua autoestima. E se você deseja elevar o seu julgamento, o jeito que você olha para você para melhorar alguma coisa, e se planeja, porque com planejamento você fica tranquila, de que as coisas estão sendo construídas e tudo mais, você sabe dos próximos passos. Se você acha que não é boa com outras pessoas, por exemplo, trabalhe em como você se comunica com outras pessoas, na sua linguagem corporal. Se você não tem confiança no desempenho no trabalho, se concentra no desenvolvimento daquela habilidade que está faltando, seja ela mexer no computador, falar uma nova língua, não sei. Aumente as suas competências e habilidades para isso também aumentar e ajudar na sua autoestima. Também é muito importante visualizar o seu melhor eu, Yasmin, como assim? Não entendi nada. Então, crie uma imagem mental do seu eu mais confiante. O eu que você imagina que tem a maior estima, que tem uma autoestima que você sente melhor. Então pense, do que essa pessoa precisa se orgulhar? De onde ele tira a sua confiança? O que ele faz pra isso? Crie uma imagem mental, visualização mesmo dessa pessoa e trabalhe, pense, como que eu posso ser assim todos os dias? O que eu posso fazer? Se olha no espelho e visualize o seu melhor eu todos os dias. Faça algo desafiador todos os dias. Aqueles com uma autoestima mais saudável geralmente não tem medo, não tem tanto medo de correr riscos. Por quê? Porque medo é diferente do pânico. O pânico, ele te trava. Já o medo, você age apesar dele. Você age com medo mesmo. Você vai e bate pé e age com medo mesmo, sabe? Vou te dar um exemplo. Quando eu comecei a dar aula de balé, eu dei aula de balé durante 8 anos da minha vida. Eu já era formada em balé, sapateado, enfim, já dançava há mais de 18 anos. Não, 18 na época não, né? Acho que na época eram menos, acho que eram uns... Eita, não lembro. Mas enfim, eu já dançava há muito tempo, eu já era formada nisso. E eu tive uma oportunidade pra começar a dar aulas. E aí me perguntaram, Yasmin, você acha que você consegue? Você é formada, mas você não tem muita experiência, né? Com criança, em dar aula e tal. Você acha que você consegue? Naquele momento, eu pensei duas coisas. A primeira coisa foi, na minha cabeça, meu Deus, eu não consigo, eu não sei, nossa, eu não consigo, como é que eu vou fazer isso? Cuidar de criança, música, criar a coreografia, pensar no espetáculo, cara, não sei. Acho que isso é muita responsabilidade, não sei se eu consigo. Mas naquele momento eu sabia que era um momento divisor de águas pra mim, que seria uma experiência que me traria muitas outras coisas. E aí eu pensei, consigo, claro que eu consigo, pode deixar, eu posso fazer algumas aulas de teste pra você assistir e tal. E dei lá a opção pra escola que eu tava iniciando. E consegui, entrei. Mas naquele momento eu podia ter dito não, eu podia ter travado perante o meu medo, mas eu não fiz isso, eu fiz com medo mesmo. Mesmo insegura, eu fui lá e fiz. Sabe, porque às vezes pra gente se desafiar, a gente precisa fazer isso. Porque a ação cura o medo. Você anota isso no seu caderninho, tá? Não esquece. Quando eu aprendi essa frase, tudo fez mais sentido. A ação cura o medo. Então a partir do momento que eu me coloco em ação, o meu medo, ele vai melhorando. Ele vai indo embora. E aí, só pra concluir, eu peguei aquela turma e com o tempo eu treinei. Fiquei muito melhor em ensinar, em passar didática pras crianças. Mas assim, em algum momento eu tinha que começar. E eu não podia me deixar travar perante meu medo. Você pode aprender a correr riscos menores em situações cotidianas, sabe? Onde os riscos são mais baixos. E isso vai te dar mais confiança ao longo do tempo, degrau por degrau. Correr pequenos riscos, sabe? E isso vai te colocar mais em ação pra dar esse passo de desafio quando for necessário. Entende? E há muito mais coisas que podem te ajudar a sua autoestima diariamente. Então comenta aqui embaixo coisas que você faz no seu dia a dia que te ajudam a sentir mais positiva, que melhoram o seu relacionamento interno, que aumentam e bombam a sua autoestima. Me conta aqui nos comentários que eu quero muito saber. Uma outra coisa que eu faço também é ter um diário, onde todos os dias eu escrevo reflexões sobre o meu dia, eu faço meu devocional, eu escrevo afirmações positivas pra mim mesma. E isso é top, isso é muito bom, assim, diário mudou a minha vida. Então é isso, se você gostou do vídeo de hoje, se inscreve aqui no canal, badala esse sino aí pra você receber todas as notificações, não perder nenhum vídeo, que eu quero muito estar com você.
lá no meu Instagram, @iaislopes. Eu vou deixar ele aqui embaixo pra você também. Todos os dias eu dou dicas, eu ensino coisas, tem conteúdo todos os dias. É, a gente tá mais próximo, às vezes eu até libero alguns presentes que eu crio pra vocês com todo carinho. Fico muito feliz que você assistiu até o final. Seja bem-vinda, vamos juntas. Me segue no Instagram, @iaislopes. Vou deixar aqui embaixo também, lá todos os dias eu dou dicas. É, a gente tem stories, tem enquete, vocês conseguem, a gente consegue interagir melhor lá no Instagram, então eu gosto muito de ir lá também. Vai lá me seguir pra gente poder estar juntinha. E é isso, tá bom? Fica com Deus e não se esqueça, o melhor ainda está por vir, então tenha esperança.